Stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face. Start my day. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and salve, ó! Como é que nós estamos? Galera, estamos aqui, ó. Olis Point Skate Shop em Alphaville. Vai rolar mais uma premiere hoje aqui. O bagulho tá da hora. Murilo agitou mó galera pra colar. Mano, tem sorteio de shape, brinde, bola, aquela bagunça. Energético até umas horas. Mano, eu fico muito feliz em juntar a galera e unir, assim, ainda mais depois da pandemia. E chega, chega que o vidião tá naipe. Vamos ver se alguém de vocês aí tá aqui ou é sorteado. Aí, tá valendo agora uma lista da vinho, hein? Vai ter pergunta. Tem que levantar a mão aqui sobre a resposta. Qual foi o ano que eu entrei na van? Não. 89. Não. 14. Não. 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 Acertou, acertou! Desde quando a Holy Point tá em skate shop aqui? 2005 ali, ó. Acertou. Aí, quem que é o truque aí? Essa na real é fácil, hein, mano. Qual foi a primeira manobra que eu mando na videopart, nessa última? Aí, acertou. Foi rápido. Aí, quem tá de skate aí? Vamos fazer um gaminho? Vamos. Lá, presta atenção na mensagem. Eu acho que mais que as manobras, eu quis passar a mensagem, mano, pra vocês serem luz, buscar a luz, iluminar esse mundão aí que tá muito louco e fazer a diferença, mano, porque hoje são poucas pessoas que procuram um caminho e faz a diferença, e isso é muito importante. E eu acho que Deus me colocou aqui, usou o skate pra eu estar falando pra vocês, mano, procurarem a luz, tá ligado? Procurar um caminho bom, mano, e não deixar se perder aí nas coisas malucas que tem acontecido. Seguir o foco, correr atrás do seu sonho, mano. Um dia eu tava aí no lugar de vocês, sonhando, parecia impossível. E hoje eu tô aqui, mano, realizei já vários sonhos da minha vida. Tenho uma carreira muito da hora. E, mano, nunca me esqueço do primeiro dia que eu subi no skate e do primeiro sonho que eu tive de ser skatista profissional, tá ligado? Então, corram atrás dos seus sonhos,
corram pelo certo e façam a diferença, mano. É nóis. E agradecer também ao Murilo aí e toda a família, a Olis Point, por abrir a porta, organizar toda essa festa. É nóis, mano. Valeu. Acabou, não vai estourar no tempo.